Bom dia. Como estão os meus queridos alunos e os pais e as tias dos meus queridos alunos? Estão todos bem? Que bom! Fico muito feliz quando recebo essa notícia de que todos estão bem. Chegamos ao final de mais uma semana de estudos. Sim, porque afinal, crianças, que dia é hoje? Se ontem foi quinta-feira, hoje é sexta-feira. Se ontem foi 18, hoje é 19. E o ano sempre não muda, é o ano de 2020. E o mês que a gente tá, ainda estamos no mês de junho. Então vamos formar junto comigo a data de hoje. Hoje é sexta-feira, dia 19 de junho de 2020. Que maravilha! Que bom que vocês já sabem formar as datas, né? E o dia hoje está um dia maravilhoso, está um dia belíssimo, porque o dia é assim, né? Se está com sol, se está ensolarado, está ótimo, está maravilhoso. Se está nublado, também está ótimo, também está maravilhoso. Se está chovendo, também está ótimo, também está maravilhoso. É, porque são os fenômenos da natureza, são fenômenos naturais. Isso, e nós devemos agradecer a Deus pelo sol, pela chuva. Temos sim, é, ai, não é para ficar chateado. Poxa vida, hoje tá chovendo, que coisa chata. Não, de jeito nenhum. É, porque a chuva é bênção. É, porque é a chuva que vai esfriar um pouco o tempo quando tá muito quente. É a chuva que vai encher os rios, os lagos, os açudes. É a chuva que vai ajudar a plantinha a crescer, a florescer, a dar frutos. Isso. E depois de uma chuva forte, sempre nasce depois o sol. Mesmo que o sol venha no outro dia, mas ele vem. Não é verdade? É sim, então não importa se hoje está fazendo sol, se hoje está nublado ou se hoje está chovendo. O que importa é que nós estamos aqui de pé, com saúde, principalmente do lado da nossa família que nos ama muito e que está cuidando da gente todos os dias. Não está, família? Sim, que eu sei, eu vejo todos os dias nas nossas aulas o cuidado que vocês têm quando nós estamos trocando as nossas experiências, né? A tia, a mãe ou o pai ali do ladinho, sempre juntinho da gente, né? E é isso é que nos dá mais motivo ainda, que nos deixa mais motivados a continuar. Então, vamos fazer nossa oração? Vamos lá? Então, vamos todos juntos. Senhor Deus, muito obrigada pela minha vida, por eu ter uma família, por eu ter um lar, Senhor. Abençoa aquelas crianças que não têm família. Abençoa aquelas crianças que não têm um lar, Senhor, e vivem nas ruas. Ó, Senhor Pai, tenha misericórdia.
Dai-nos sempre paz e sempre saúde. Amém! Eita, bom, muito bom. Viu? O fim de semana vem aí, né? Vem o sábado e vem o domingo. Dois dias que a gente vai ficar sem se ver, mas que vocês vão estar bem acompanhados e vão poder brincar à vontade, se divertir à vontade e ajudar também em casa ao papai, à mamãe, ou à vovó, à vovô, à titia, alguém, aquela pessoa que cuida de você, que todos os dias tira um tempo, ou o dia inteiro, né, para ter aquele cuidado especial com você, né? Então, você, criança ainda, que já fez 5 anos, ou que ainda vai fazer 5 anos, né, para ter essa questão do respeito para quem cuida de você e da obediência, tá bom? Tia Cristina fica muito feliz quando... Eu fico feliz, né, quando eu sei que vocês são crianças que estão obedecendo aos pais, às tias ou aos avós, né, enfim, aos mais velhos, tá certo? Fico muito feliz. E fico mais feliz ainda quando eu sei também que vocês estão dando aquela ajudinha pro papai e pra mamãe, né, seja aguar as plantas, seja arrumar o seu quarto, seja guardar os seus brinquedos, seja ajudar a mamãe a guardar a louça. Claro que nenhuma louça que seja de vidro ou que seja objeto cortante, né? Mas você pode ajudar a guardar uma panela, um pratinho que não seja de, que seja de plástico, um copo que não seja de plástico, né? Sempre é bom os pais estarem dando pequenas tarefas, pequenas responsabilidades aos filhos, porque a partir daí que o seu filho vai ganhando responsabilidade, confiança em si mesmo, autonomia, para poder, e vai se tornar aquele adulto realmente resolvido, que sabe resolver as coisas, tá certo? São essas pessoas que eu, a professora Cristina, e o Centro Educacional Milton Ferreira da Silva, queremos formar seres humanos capazes de se desenvolver plenamente nas suas responsabilidades, na sua autonomia, no, na questão do respeito social, respeitar a todos com igualdade, tá bom? Joia! Meus amores, então vamos começar a nossa aula? Vamos? Vocês lembram o assunto de hoje? Exatamente. Nós continuamos naquele mesmo assunto, que é o assunto da matemática, da disciplina de matemática, que a gente vem aqui na adição, juntar e acrescentar. Juntar e acrescentar quando a gente vai somar as parcelas. Eu coloquei aqui na lousa, para a gente lembrar, dois sinais que aparecem quando a gente vai fazer uma soma, quando a gente vai fazer uma adição, que é esse sinal que a gente chama o sinal de quê, meus amores? Mais, é o sinal de mais. Quando eu vou juntar ou acrescentar, eu tenho que usar o sinal de mais, eu tenho que falar mais 5 mais 5, 7 mais 2. Tenho que falar. E esse outro sinal, como é o nome dele, quem sabe me dizer? Justamente igual. Igual. 3 mais 2 é igual a 5. Então, quando eu vou fazer a minha continha de adição, quando eu vou juntar, quando eu vou acrescentar, eu tenho que usar mais
igual. Não posso nunca, nunca deixar de falar sobre esses sinais gráficos, tá bom? Vi no grupo a atividade, a última atividade que vocês fizeram, que até eu quero falar um pouquinho sobre elas, né? Que foi essa atividade aqui, foi até a atividade da página 59, onde ele manda você registrar em algarismos. Quando nós falamos registrar, está falando escrever. Eu vou registrar, eu vou escrever, eu vou deixar escrito. Quando a gente fala que é algarismo, nós estamos nos referindo a números. Números são algarismos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 1000, 2000. São algarismos, né? Então, não está... aqui não foi pedido, né, para fazer algarismos romanos. Foi pedido para registrar apenas com algarismos, ou seja, com números. Eu vi as atividades, né? Porque a gente sempre está acompanhando, viu? E é toda feita, vocês vão colocar algarismos, mas são apenas os números mesmo comuns, né? Ou seja, os números cardinais, tá bom? Ok. A nossa atividade hoje vai ser em cima dessa página 60. Nós vamos fazer hoje a página 60, mas não vamos fazer agora. Vamos pegar o nosso livro e deixar ele um pouquinho de lado, tá bom? Isso. Eu tenho aqui, opa, deixar meu livro aqui. E eu tenho aqui uma atividade para passar para vocês aí em casa, tá bom? Mas vamos continuar aqui. Então, esses são os sinais que a gente usa quando nós vamos fazer as continhas, e eles têm que ser falados nas continhas. Vou pegar minha caneta mais uma vez, eu fico dando exemplo, eu gosto muito de escrever. Então, como eu falei, eu tenho 3 mais 6 igual a 9. Bom, então eu tenho que falar esses sinais para poder terminar a minha continha, tá certo? E aí, essa quantidade 3, essa quantidade 6, aí eu coloquei aqui somente os números, né? Não falei para vocês o que estava representando esse 3, não falei o que seria esse 6. Mas vocês podem imaginar, né? Vocês podem criar possibilidades, e isso eu gosto também de deixar que vocês tenham esse pensamento, essa organização, né? Essa criatividade de imaginar o que foi que eu fiz aqui, se eu juntei ou se eu acrescentei, né? Vocês lembram da história de juntar e acrescentar? Quando são objetos iguais, eu acrescento. Quando são diferentes, eu junto. Como até eu dei vários exemplos, eu posso juntar vários brinquedos diferentes para somar. Ou eu posso acrescentar algo que eu já tenho, alguma coleção que eu faço, para acrescentar aquela minha coleção, né? Mais outros objetos que fazem parte daquela mesma coleção, eu estou acrescentando, eu estou somando também, que eu dei também exemplos, né, que eu falei de laços que são iguais, carros que são iguais, mas brinquedo no geral eu posso juntar brinquedos, robôs, carrinhos, bolas, blocos de montar, são brinquedos, mas são brinquedos diferentes, então eu vou juntar para dar uma soma. E o que, que eu posso acrescentar? Coisas iguais, laços que são iguais, bodega, coleção de Barbie, tudo Barbie. Então, eu vou acrescentar mais uma Barbie, aquelas Barbies que eu já tenho. Roupas só de meninas,
né? Saias. Aí eu gosto muito de usar saia, né? Digamos. Então eu comprei mais 3 saias e eu vou acrescentar a minha coleção, digamos assim, de saia, mais 3 saias. Tudo isso dá a ideia da adição, de somar, de juntar e acrescentar. Então eu deixo vocês à vontade, até para vocês pensarem qual a possibilidade que eu vou usar desse número. Eu tenho 3 o quê? Juntei mais 6 o quê? Para obter 9. Eu tenho 3 o quê? Acrescentei mais 6 o quê? Para obter 9. Eu deixo a critério da imaginação de vocês, tá bom? É tanto, queridos alunos e pais que também estão assistindo, que eu fiz que essas tarjetas, né? Esses números para que vocês vissem e vocês mesmo em casa pensassem, né? As crianças pedindo a ajuda dos pais para pensar nas possibilidades da representação desses numerais. Como se fossem problemas que vocês fossem criar. Então, eu coloquei aqui 2. Façam a leitura comigo, por gentileza. 2 mais 2. Mas quem vai dizer a que, o que eu estou me referindo são vocês. Eu não vou dizer o que que esse 2 está representando nesse 2. Vocês é que vão pensar e vão fazer. Vocês estão entendendo a proposta que eu estou lançando, né? Então vocês podem pegar um papel, ou uma cartolina, ou um papel, ou até algum caderno que vocês tenham em casa. Registrem esses números que eu estou colocando aqui, tá? Eu vou dar o tempo, né, para vocês pegarem. Aí vocês vão registrar ou escrever. Do jeitinho que tá aqui, vocês vão escrever. E daí, vocês vão pensar o que esses números estão representando. Estão se referindo a quê? A quais objetos está se referindo? Então, vocês vão copiar 2 mais 2. Pronto. Vocês vão dar um espaço aqui embaixo para poder fazer a representação em desenho. E depois vocês vão colocar o igual, colocar o numeral aqui, que a tia Cristina agora, a tia Cristina viu, né? Eu vi que eu não coloquei o igual, mas eu vou colocar igual, ó. E essas coisas acontecem, né? Esses pequenos erros acontecem nas melhores famílias, nas melhores escolas, né? Então, colocando aqui o sinal de igual agora, você deixa o espaço, porque você é quem vai dizer se você está juntando ou acrescentando, fazendo o desenho, colocando o total e o total em desenho, tá bom? Isso. Vou virar a página. E agora eu vou ter aqui que você vai anotar também aí. 3 mais 1. Olha só o igual. Pronto. Depois eu volto e mostro novamente. Não se preocupem. E agora eu venho aqui. 4 mais 3 igual 5 mais 3 igual 2 últimos agora. 6
mais 3 igual. E o último, 8 mais 2 igual. Entenderam a dinâmica, não foi? Pois vamos voltar, vamos repetir novamente aquilo que eu fiz, né? Então, nós começamos. 2 mais 2 igual. 3 mais 1 igual. 4 mais 3 igual. 5 mais 3 igual. 6 mais 3 igual. E 8 mais 2 igual. Então, vocês é que vão criar essa possibilidade de adição. Escreveu o algarismo, colocou os sinais mais e o igual. Vão representar o desenho aqui, a quantidade, e colocar o resultado e a quantidade em desenhos. E aí é que vocês vão, né, a gente vai ver se você acrescentou ou se você juntou. Acrescenta quando é igual. Junta materiais diferentes. E eu tenho certeza que vocês vão conseguir, tá certo? Show! Agora vocês vão pegar o livro lá na página 60, porque a atividade é a seguinte. Observe a linha da pipa e escreva quantas pipas está na cena. Olha, você vai escrever, vai contar quantas pipas tem aqui na linha e vai colocar nesse quadrinho. Depois ele vai pedir o seguinte: desenhe mais 4 pipas na linha do vendedor. Agora, quantas pipas há na cena? Ele tinha essa quantidade de pipa. Você acrescentou mais 4. Quantas pipas agora ele tem? Ele tinha tantas pipas. Acrescentou mais 4 e ficou com quantas no total? E a última questão, você vai somar 4 mais 4. Vai pintar quanto dá 4 mais 4? 2 mais 8, 3 mais 1 e 5 mais 4, pintando o resultado. E eu sei que vocês são bem capazes, muito capazes, de resolver essas questões do livro de matemática, tá bom? E agora, como foi prometido, chegou a sexta-feira, a hora da revelação. Quantas tampinhas tem nesse pote? Será que alguém acertou o número exato? Será que alguém chegou bem pertinho? Será que alguém passou da quantidade que tem aqui? Será? Vocês querem saber quantas tampinhas tem nesse pote? Eu acho que vocês vão tomar um susto quando eu refizer essa revelação. Olha, crianças. Olhem, pais das crianças. Dentro desse pote de tampinhas, que desde aquele dia não foi mexido, não se preocupem que eu não acrescentei. E eu não tirei nenhuma tampa, está aqui do jeito que eu mostrei para vocês. O que realmente eu fiz foi a contagem. E vocês podem acreditar em mim, que está aqui tal qual. Depois, se vocês quiserem, eu posso até fazer um vídeo contando tampa por tampa. Tá certo? Mas eu vou virar aqui, ó.
Olha quantas tampinhas eu tenho aqui. 235 tampinhas. Eu vou até escrever aqui o número de tampinhas. Olha só. 235. É o número de tampinhas que eu tenho aqui. 235 tampinhas. Quem chegou mais perto, de 235? Eu vou dar uma olhadinha, né? Quem chegou mais perto. Quando for na segunda-feira, aí eu vou colocar lá no grupo do Infantil 5. A criança que chegou mais próxima desse número, hoje mesmo eu vou olhar, né, quem chegou mais próximo do número e eu vou colocar lá para você que acertou a quantidade de tampinhas, tá bom, crianças? Olha só, 235 tampinhas só aqui dentro desse pote, tá? Então, eu espero que vocês tenham gostado muito da aula de hoje, né? Vou ficar com o coração cheio de saudade para a próxima aula. Eu desejo que vocês tenham um final de semana abençoado, que vocês tenham um final de semana cheio de paz e de amor. E a gente se encontra na segunda-feira, tá bom? Beijo, meus amores. Tchau!